E aí, rapaziada, Arqueus aqui, com mais um Brand Song pra vocês. Queria fazer dois agradecimentos especiais aqui a dois grandes amigos meus. Primeiramente, é um amigo meu de longa data, o Franco Vinícius. E ele que vive me pedindo pra gravar essa música em homenagem aos velhos tempos, quando a gente passava horas jogando Quake 2 na casa dele. Então é isso aí, meu irmão, valeu, é nóis. E também agradecer ao grande brother Vincenzo Avalone, esse italiano lá de Salerno, na Itália. Ele que mixou e masterizou o áudio desse vídeo que você viu. Se você gostou, não deixe de curtir a página dele aí, a página da Deepwater Records. Ele que faz um trabalho muito bacana de mixagem, masterização, produção musical. Então se você estiver precisando aí para sua banda ou qualquer coisa, procura ele lá que vale a pena, beleza? Então é isso. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like aí no vídeo e o seu feedback nos comentários. É nóis? Então é isso aí. Fui, até o próximo Brand Song.